American Ninja é um filme de ação de artes marciais americano de 1985, produzido por Menahem Golan e Johann Globus, que eram os fundadores da Canyon Films. American Ninja, Guerreiro Americano, foi dirigido por Sam Fitzberg, que se especializou no gênero na década de 1980. E o filme é estrelado por Michael Dudikoff no papel principal. E esse é o primeiro filme da franquia American Ninja. Seguido por American Ninja 2, A Volta do Guerreiro Americano, que teve uma recepção mista, mas foi um sucesso financeiro e desde então é considerado um filme cult. Originalmente, o estúdio queria que Chuck Norris estrelasse American Ninja Guerreiro Americano. Algumas fontes afirmaram que ele não queria ter que cobrir o rosto. Com máscara, não. Michael Dudikoff foi escalado, mas ele não tinha experiência em artes marciais. Mas naquela época, ele já era muito atlético. O coreógrafo de luta, Mike Stone, que era um especialista em artes marciais, garantiu aos produtores que ensinaria artes marciais para Michael Dudikoff, para ele atuar durante o filme. O filme foi originalmente chamado de American Warriors e foi lançado nos cinemas do Reino Unido com este título, mas foi alterado para American Ninja pouco tempo depois. O trailer incluído no DVD contém o título original. Na Alemanha, porém, o filme foi lançado com o título de American Fighter. American Ninja foi o primeiro de três filmes estrelados por Michael Dudikoff e Steve James. Os outros dois são American Ninja 2, A Volta do Guerreiro Americano e A Vingança de um Predador. American Ninja teve uma recepção mista com os críticos. No Rotten Tomatoes, o filme possui uma taxa de aprovação de 0% com base em 6 avaliações com uma classificação média de 2 sextos por 10. No Metacritic, o filme tem uma pontuação média pontuada de 20 de 100, com base em 5 críticos, indicando críticas geralmente desfavoráveis. Michael Dudikoff revelou em uma entrevista que suou muito nas últimas cenas de luta, porque teve malária. Originalmente, o estúdio escolheu Chuck Norris para estrelar American Ninja. Ele optou por não fazer o filme porque não queria seu rosto escondido na frente das câmeras. Ele disse: "Se vou atuar em filme, não quero meu rosto escondido." Steve James disse em uma entrevista que Michael Dudikoff estava ansioso para trabalhar com ele, já que Steve James sabia artes marciais e Michael Dudikoff não, e ele não queria ser mostrado com um estilo de luta fajuta. Steve James até mesmo solicitou que as suas cenas finais de luta fossem filmadas em outro cenário, longe de Michael Dudikoff, para evitar problemas futuros. A cena final não foi filmada até a metade das filmagens da penúltima cena, quando os dois colocaram suas diferenças de lado. O cineasta Sam Fitzberg admitiu em uma entrevista que o público não gostou de ver uma atriz interpretando uma ninja mulher no filme Ninja 3: A Dominação, que estreou em 1984.
Então, para este filme, American Ninja, Guerreiro Americano, a Kenyo Film procurou um astro de filmes de ação que se parecesse com James Dean, não falasse muito e parecesse carregar um peso nos ombros. Sam Fisherberg testou 2 mil atores e reduziu para 200. Embora Michael Dudikoff não tivesse nenhum treinamento em artes marciais, ele tinha a aparência que a Canyon Film queria. Depois de entrevistar mais de 400 atores para o papel de Joey Armstrong, foi Menahem Golan que viu Michael Dudikoff durante uma de suas audições e viu que ele tinha uma aparência parecida com o James Dean. Imediatamente, Menahem Golan gritou: "Ei, contrate aquele garoto chamado Michael Dudikoff!" Em uma entrevista no final da década de 1980, Steve James disse que quando ele assinou o contrato para fazer este filme, ele queria muito mudar os diálogos do roteiro. Michael Dudikoff não teve nenhum treinamento em artes marciais antes do início das filmagens. Ele aprendeu rápido na produção e acabou ganhando a faixa preta. O diretor Sam Fisherberg afirmou em uma entrevista que seus dois filmes favoritos, dos quais ele dirigiu, são American Ninja e Breaking Two, Electronic Boogaloo. Ele disse que American Ninja tem uma qualidade especial de inocência e verdadeira amizade, amor e idealismo juvenil. Algumas músicas que foram utilizadas em American Ninja foram reaproveitadas no filme Ninja, a Máquina Assassina, também produzido pela Canon Film. O personagem principal, Joey Armstrong, que é interpretado por Michael Dudikoff, não fala até os 14 minutos do filme. Mike Stone foi o coreógrafo e artista marcial que treinou os atores para interpretar os ninjas neste filme. E ele recomendou Tadashi Yamashita para interpretar o vilão Ninja Black Star. Baseado no fato de que os dois se conhecerem das suas experiências em artes marciais competitivas. Mas por causa da Canyon Films ser notoriamente barata com seus orçamentos para os filmes, Mike Stone foi então recontratado para ser o coreógrafo das cenas de lutas e principal vilão ninja no segundo filme da franquia, o filme American Ninja 2, A Volta do Guerreiro Americano, que foi lançado em 1987, sem ter permissão para recomendar seus outros colegas de artes marciais. Sam Fisherberg revelou que durante o processo de seleção de elenco, Michael Dudikoff chegou às 5 considerações finais como ator e foi testado com uma atriz não identificada como o principal interesse amoroso. Sam Fisherberg então disse que Judy Harrison teve um teste separado na tela com outro ator e 5 finalistas para interpretar o personagem Joey Armstrong, Chad McQueen, Michael Dudikoff e Judy Harrison foram contratados em suas respectivas funções com base nesses testes antes de realmente se conhecerem e saberem se tiveram química durante o teste. Steve James e Judy Harrison atuaram no filme Mulher Nota 1000, que estreou em 1985, mas não contracenaram um com o outro durante o filme. Kurt McKinney fez o teste para interpretar o personagem principal no filme American Ninja, mas ele foi considerado muito jovem para o personagem.